Você vai assistir, a partir de agora, a programação religiosa do seu canal 10. Pois o Deus da montanha é o mesmo do vale, não deixa só, velando está. Tristezas, nas lutas, nos piores momentos, em suas mãos segurando estará. Graças a Deus, estamos juntos. Pela graça de Deus, nós estamos bem, gozando de saúde, de vitórias constantemente. Isso é tremendo. Eu acho isso tremendo. Eu vejo a vitória constante, inclusive no mundo eu vejo isso, mas também vejo muita derrota, muitas pessoas sendo destruídas, o pecado dominando. Isso é uma realidade. Vamos ler no Salmo 38, versículo número 1, Salmo 38, 1, leia comigo. Não me repreendas, Senhor, na tua ira, nem me castigues no teu furor. Eu estou lendo só o versículo número 1, ele está fazendo uma oração. Senhor, eu peço que o Senhor não me repreenda no momento que o Senhor estiver furioso, irado. O Senhor não faça isso nesse momento, porque se o Senhor for me castigar com furor, o Senhor vai ter que me matar, que eu pequei, eu sou um pecador. Sabe, essa questão do pecado que nós vamos falar é uma questão, para alguns é uma questão tola. Para outros, é uma questão sem importância. Mas para o cristão verdadeiro, isso é uma questão muito dura. É uma questão que faz chorar. É uma questão de lágrimas. E isso, se a gente for adulto, no meu caso, talvez no seu caso, é uma questão que a gente tem que se esconder para ninguém perceber que a gente está chorando os pecados, entende? O que é vergonhoso, um homem fica chorando seus pecados. Mas na verdade é assim, meu amigo, é assim. Na verdade, esse assunto é muito grave. O verdadeiro cristão guerreia dia e noite até morrer, até o seu último suspiro, ele está guerreando contra o pecado. Muita gente não quer entender isso. E tem algumas conversas esquisitas sobre esse assunto. Mas esse assunto é assim. É assim mesmo. Às vezes você é um que tem guerreado e você diz, eu não presto, eu sou o pior dos homens. Não é não, meu querido. Não é não. Nós estamos lutando. Nós somos do bem. Nós estamos do lado daqueles que batalham contra o mal. O mal que está em nós mesmos por causa da herança do pecado. O mal que está em volta de nós. Nós não aceitamos, então nós não paramos de guerrear. E isso é com oração, é com lágrimas. É com a Bíblia na mão. Quantas vezes a sua Bíblia está aí, você está lendo e as lágrimas começam a gotejar em cima daquela página, você não pode deixar porque essa página vai ficar toda molhada. Quantas vezes? Porque você tem consciência do que significa o assunto. Você tem consciência das consequências do pecado. Há muita gente que não tem a menor consciência. Aliás, ele se julga esperto quando peca. Alguém está querendo vender esse carro.
Esse carro custa 30 mil reais. Está valendo 30 mil reais. E a pessoa precisa desse dinheiro para tratar de saúde da sua esposa que está mal, ou do seu filhinho. Existe um homem que tem os 30 mil reais. Ele põe no bolso 20 mil, 18 mil, ou até menos, 15 mil, a metade. Chega lá e diz, eu tenho 15 mil, põe na mesa. E diz, quer me vender seu carro? Eu te dou 15 mil. Está aqui, você assina aqui agora, é meu carro. Quanta gente. E ele se julgou esperto, porque conseguiu comprar um carro de 30 mil por 15. Ele achou que ele foi esperto. A gente faz isso. Eu fiz isso, eu comprei um carro de 30 mil, eu aproveitei da situação, eu paguei 25 mil, eu senti que eu era esperto, fui para casa, e eu fui dirigindo o carro, está excelente, valia até mais de 30 mil, talvez 35 mil. E eu estou dirigindo, estou feliz, aquele carro está excelente, com 10, 15 mil quilômetros rodados, só. No meio do caminho Deus diz, meu filho, aquele homem precisava do dinheiro para tratar do filhinho dele. Aquele homem precisava do dinheiro. Ele estava desesperado, você aproveitou o desespero dele, você aproveitou o momento de fraqueza dele, você aproveitou o momento de fragilidade para ganhar dinheiro. Meu filho, cadê a sua consciência? Você não disse que é meu filho? O que está acontecendo com você? E você começa a baixar a cabeça. E encosta esse carro. E desce desse carro. E começa a chorar. E alguém passa perto e diz, você é um tolo. Você é um tolo. Você fez um bom negócio. Você é um tolo. E Deus disse, você não fez bom negócio. Você é mau. Nunca aconteceu alguma coisa assim com você? Então, a gente chora o pecado. Quer ver? Vou ler versículo 3. Não há parte sã na minha carne por causa da tua indignação. Não há saúde nos meus ossos por causa do meu pecado. Vou ler versículo 5. Tornam-se infectas e purulentas as minhas chagas por causa da minha loucura. Vou ler versículo 18. Confesso a minha iniquidade. Suporto tristeza por causa do meu pecado. Então, Davi está dizendo, eu me sinto como se eu tivesse uma chaga purulenta que está vazando pus. Assim que eu me sinto. Porque ele havia cometido alguns pecados bem terríveis, bem dolorosos, pecados que afetaram muito a sua alma. Porque há uns pecados menos dolorosos, há pecados piores. Todos são pecados, mas alguns são muito duros, muito difíceis. E ele escreveu esse salmo que revela um homem de Deus, que revela um homem arrependido, que revela um homem que compreendeu a vontade de Deus, que revela um homem que vai para Deus, que busca Deus na sua necessidade. Não um homem que se vangloria de ter feito alguma coisa com poder. Não um homem que se vangloria de ter sido melhor do que o outro. Pelo contrário, um homem que sabe que pecou. Esse é o homem de Deus, meu amigo. Esse é o homem de Deus, meu amigo. O homem de Deus não é aquele que ficou rico. Não é aquele que tem prosperidade em cima de prosperidade. O homem de Deus é aquele que sabe que perto de Deus ele não é nada.
Ele sabe que quando ele se aproxima da luz, ele olha para ele e vê chagas. Por exemplo, profeta Isaías. Profeta Isaías, você diz, o que, que aconteceu com Isaías? Isaías é um profeta espetacular. Isaías é um profeta incrível. Ele é chamado de profeta evangélico, porque o que ele escreveu sobre Jesus Cristo, sobre o nascimento de Jesus, o que ele escreveu sobre as dores de Jesus, por exemplo, Isaías capítulo 53, é uma coisa extraordinária. Mas, capítulo 6 de Isaías, ele diz, no ano da morte do rei Uzias, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e as abas das suas vestes enchiam o templo. Serafins estavam por cima dele. Cada um tinha 6 asas, tal, tal, tal. Versículo 4. As bases do limiar se moveram à voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça. Versículo 5. Então, disse eu, ai de mim, estou perdido. Por quê? Porque sou um homem de lábios impuros, habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram o rei, o Senhor dos exércitos, Jeová de Sebaote. Ai de mim, eu acho que eu vou morrer, eu estou com medo de morrer, porque eu vi o Senhor. Veja bem, ele viu o Senhor, e quando ele viu o Senhor, ele ficou com medo de morrer. Sabe por quê? Porque ele percebeu quanto ele era pecador quando ele se aproximou de Deus. É isso. É essa que é a verdade. Quando você se aproxima de Deus, você vê o seu pecado, você sabe que você é miserável, como diz Davi, é como se tivesse chagas purulentas vazando pus. Então você se humilha diante do Senhor e diz, Senhor, não te irrites comigo. Senhor, tem compaixão de mim, não me repreenda quando o Senhor estiver irado. Senhor, não me castigue no dia que o Senhor estiver enfurecido. Não, Senhor. Eu te peço perdão. Eu me humilho. Eu me confesso. Eu preciso do Senhor. Assim esse homem alcançou a benevolência do Senhor, porque ele compreendeu. Não é porque ele agora ele é perfeito. Agora ele até se endeusou. Não, não. É porque ele se colocou no seu devido lugar. A palavra homem, a gente deveria entender isso. A palavra homem vem de humus, pó, terra, barro. É isso. Daí que vem a palavra humilde. Humilde. Homem, a própria palavra homem significa humilde, aquele que não é, que é dependente. Davi fez isso. Deus te abençoe. Não há pecado que Deus não possa lavar com o sangue de Jesus. Não há pecado que Deus possa jogar na sua cara. Não há. Não há pecado que Ele não possa te limpar. Isso é maravilhoso. Só Ele faz isso, viu? Só Ele faz isso. Vamos orar? Vamos confessar os nossos pecados. E vamos pedir perdão. Deus, eu confesso os nossos pecados. Primeiro os meus. Longe de mim confessar os pecados dos outros e esquecer os meus. Longe. Eu confesso os meus pecados. O meu pecado. A minha situação. Eu me confesso, Deus. E eu confesso também os pecados, a situação daqueles que estão orando comigo, diante do teu trono, pela tua graça, em nome de Jesus, te peço perdão. Eu recebo perdão, porque o Senhor diz que perdoa quando a gente confessa. Então eu recebo esse perdão. E eu te agradeço demais, Senhor, porque se o Senhor não me perdoasse, se o Senhor mantivesse sobre mim a tua ira, então eu não teria chance. Obrigado porque o Senhor perdoa. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém.
Amém. Fique na paz de Deus. Você assistiu aqui no seu canal 10, nossa programação religiosa. Amanhã estaremos de volta no mesmo horário. Muito obrigado pela sua audiência. Pois o Deus da montanha é o mesmo do vale, não deixa só, velando está nas tristezas, nas lutas, nos piores momentos. Em suas mãos, segurando estará. Meu amigo, que se acha no